Eu sou a Débora, que mandou pra ti a cartinha no Natal. Você recebi a cartinha e respondi. Posso te dar um abraço? Oi. Faz tempo que eu queria te conhecer. Eu também. Tudo bem? E você é a Raíssa? Ouvi falar. Oi. Posso te dar um abraço também? Pode. Só um pouquinho. E aí? Tudo bem? Tudo. Eu posso me autodescrever pra vocês saberem como eu sou? Eu tenho mais ou menos 1,63m, assim, uma altura média para mulher, digamos assim. Tenho uma pele bem branca, tô magra, mas também mais ou menos um, digamos que uma coisa meio regular. Eu tenho cabelo castanho, meio clarinho, assim, um pouco. Tenho a sobrancelha bem grossa, assim. Espessa, boca meio grande, quando eu sorrio eu mostro bastante os dentes. Agora eu tô usando uma blusa verde com a manga meio aberta assim e tô com uma calça marrom. Larissa, eu quando recebi a carta tava viajando e aí uma amiga minha que tinha visto pensou que por eu estar na Argentina, bem na época da carta. Você consegue encontrar essas coisas e bandeira e não sei o quê. Aí ela que me mandou, me passou. Aí eu olhei, tá, beleza, pode mandar. Aí ela enviou. E na cartinha tinha tanta coisa que eu achei interessante, do rádio, tudo e tal. Aí quando respondi, eu pensei, ah, vou colocar umas fotinhas que tirei também e tudo. E aí, quando eu vi as fotos da entrega, eu entendi que você não enxergava. Eu, ai, olha só, que pena. Será? Alguém descreveu pra ti? Sim. É? Contaram o que tava vendo e tal? Uhum. Você gostou das coisas que recebeu? Sim, eu durmo abraçada na bandeira. Você gosta muito? É. Da onde começou esse interesse? Ah, foi ali quando eu tinha uns 7 anos, tipo, eu torcia pro Grêmio, aí eu comecei a torcer pro Inter por causa de um jogador argentino. Aí, do Alessandro? É. Ah. Aí eu comecei a acompanhar a política, as rádios da Argentina e assim foi indo. Aí eu me apaixonei pela Argentina mesmo. Eu não tive ideia do Uruguai. É, você gosta do Uruguai? É. É. Como é que surgiu esse interesse por Montevidéu? Tipo assim, começaram a falar bastante Uruguai, que o Uruguai era bom, que sei o que. Aí eu comecei a me interessar, comecei a pesquisar coisas sobre o Uruguai. Aí até que eu achei bem legal os vídeos assim, aí gostei. Mas que tal? E olha, eu vejo ela de conhecer a capital do Uruguai. Montevidéu. E meu sonho é conhecer a Argentina mesmo. É, como, e engraçado isso, né? Cada uma gosta de um país vizinho. É. Que nem agora na Copa América, eu não torci pro Brasil, eu torci pra Argentina. Ai, deu certo, né? Ah, deu certo. Ganharam agora um pouco. Até esse colar aqui também tá escrito Argentina. Ah, é verdade. Eu não tiro ele, tá escrito Uruguai. Ah, cada... é verdade, agora que eu me dei por conta, prestei atenção. Eu também escuto umas rádios de lá, da Argentina. Como é que você faz pra escutar? Eu tenho no meu telefone. Ah. Né, pela internet, pela rádio estação. Ah, que joia. E aí vocês vão explorando coisas lá, vendo vídeos. Sabe o que eu gosto? Eu gosto de pesquisar vídeos sobre vários países, assim, sabe? Seu torcedor mais animado, mais feliz neste primeiro turno do Campeonato Brasileiro, que até aqui é para esquecer.
sabe que eu comecei, eu me apaixonei pelo jornalismo assim com 9 anos. Levantava de manhã para acompanhar as notícias da área da segurança pública, política e esporte. Olha aí, para escutando a rádio desde cedo. Uhum. E a tua família já escuta? Deixavam rádio ligado? A minha mãe era assim, antigamente ela escutava a rádio e dormia com a rádio ligada. Uhum. Agora hoje em dia eu não gosto muito de rádio. Eu não durmo se meu rádio não tá ligado na Rádio Gaúcha. Eu tô sempre... Aí eu não tô... Às vezes, assim, eu boto uma música assim pra mim dormir, mas às vezes não. É, mas eu não consigo dormir se meu rádio não tá ligado. Que rádio fazendo barulho. Na Gaúcha. Mas... E tu escuta rádios aí? Eu participo das rádios também. Ah, é? Manda mensagem? Mando. Quando vê o rádio, imagina, o rádio cai, a antena fica só... Imagina. De noite? Sim. Mas a Raíssa vai escutando por tabela, assim, as notícias. É, às vezes quer dormir só com uma musiquinha, mas a Larissa tá escutando diariamente. Notícia. E sabe que aqui em casa, pelo fato de cada um gostar de um país diferente, a gente não escuta músicas brasileiras, é mais espanhol agora. A gente gosta muito do espanhol. A Larissa quer ser jornalista, isso? É. É a vontade que você tem. E Raíssa tem vontade de ser cantora? Uhum. É. Eu nasci pra isso. Eu é mesmo? Como é que você começou a gostar de cantar? Ih, desde pequenininha. Eu cantava na escola música sertaneja. Aí a Lara começou a ir na minha, né? Começou a cantar junto comigo. Aí ficava tipo uma dupla. Raíssa, Larissa, a gente cantava a música da Marília Mendonça, Maria Maraíza. Aí do nada a gente foi começando a gostar do espanhol e até hoje, agora a gente só escuta música espanhol. Mas às vezes eu gosto muito de cantar a música romântica, assim, música calminha, assim, sabe? Eu tenho um grupo lá que é Músicas com Raíssa, né? Aí eu canto lá e as pessoas cantam também. Tem mil maneiras de como essa canção eu começar. Enfim, já comecei, então vem cá dançar. Mesmo assim, deixa eu pensar um pouco mais no que eu vou te dizer. Tá muito importante, é uma aconchegante, papapá, que nunca tem fim. Sempre quer que eu cante, a todo instante, tu não para nunca, assim não dá pra mim. A vida é uma loucura, às vezes não é justa, mas por favor não muda. Não muda nunca, a vida é uma loucura, às vezes não é justa, mas por favor não muda, e vê se não me esquece mais, que eu tava lembrando de lembrar você, de acordar, só quando o dia amanhecer, vê se não me esquece mais. A Rádio Gaúcha é uma companhia pra mim. Que eu digo que a Rádio Gaúcha mudou minha vida, porque o dia que eu vim aqui para a Vila Resistência, como eu morava no bairro Passo das Tropas e vim para cá, eu não queria vir embora para cá. Mas aí a gente veio para cá e aí eu só ficava dentro de casa, não queria sair de jeito nenhum, sabe? Eu ficava mais... Aí quando eu conheci a Rádio Gaúcha, eu fui me soltando mais, conversando mais com as pessoas aqui e eu acho bem legal, né? Agora, morar aqui. Que já é, faz quanto tempo que vocês estão? Faz 4 anos que a gente... A gente já vim aqui já, tipo, pra enfrentar os eventos, as coisas que teve aqui, né? E quando a gente veio morar pra cá, foi difícil de se adaptar aqui, mas... E foi mesmo. Depois a gente foi evoluindo e foi. Me contem uma coisa, vocês... A deficiência visual de vocês nasceram com ela? Como é que é esse processo? A gente nasceu assim mesmo. Aham. Como que é para vocês irem para a escola? Vocês pegam ônibus? Como vocês vão? Eu tenho um transporte, né? Que é a van. Que é do governo, né? Então a gente não precisa pagar, pelo menos. Uhum. E daí... O tio veio me buscar aqui às 6 horas da manhã. Eu acordo 6 horas da manhã e volto 1 hora da tarde. E você, Raíssa? Eu não tenho transporte. Uhum. Aí a gente ia de carro,
Porque agora a questão, a gente precisa de uma monitora. E não, tipo, pra ler pra mim no quadro, pra mim digitar. E não tem monitora. E infelizmente ainda não tô indo na aula, mas faz pouco tempo que eu não tô indo. E eu já fiquei acho que 3 meses sem ir. Vocês escrevem em braille? Sim, eu escrevo na máquina. E escrevo bastante, eu adoro escrever. A coisa que eu mais amo é escrever. E eu escrevo na Reglete, né? Que é bem diferente da máquina. No Chromebook, né? E no telefone também. Eu também escrevo. Vocês vão ter que me explicar como é que é a máquina e como é que é o Reglete. Falei certo? Uhum. Eu tenho a Reglete lá em casa. Agora explicar como é que é. É máquina Braille e é tipo uma coisa de metal, assim, muito pesado. Uhum. Que tem uma alça em cima, aí tu pega ela pra... Tipo uma impressora, imagina uma impressora. Uhum. Aí tem vários botões, assim, pra tu apertar. Aí tem as teclas, aí no meio tem um espaço. Uhum. Aí tu posiciona os dedos, tu aperta, aí vai furando o Braille. Aí... No caso... Furando papel. É, furando e vai ficando em braille. Pra mudar de linha, tem um botão, tu gira a folha e muda de linha. Entendi. Essa é a máquina e o Reglete, como é que... É o funcionamento bem diferente? É tipo... Esse dá pra levar na mochila, né? Daí já é mais fácil. É uma tábua, né? Que é tipo uma plancha e uma régua. Com vários furinhos, sabe? É. E aí é tipo, é uma tábua, e aqui é a tábua, e tem vários furinhos assim, né, do lado. E em cima tem um ganchinho que tu prende a folha. Aí essa réguinha tem um pininho. Trouxeram aqui pra gente ver. Essa é reglete, então. É. Aí, no caso, isso daqui tem um pininho. Aí... Tu bota a folha aqui, no caso, aqui. Uhum. Aí tu bota a folha aqui, né? Fecha. E vai furar a folha. Tu vai escrevendo com punção, vai escrevendo. Aí, no caso, quer mudar de linha, tu puxa isso daqui e vai pra outra linha. Uhum. A folha fica sempre presa aqui. Entendeu? Eu vou dar uma folha aqui, Raíssa. E aí eu vou te entregar a folha. Se puder escrever alguma coisa. E você escreve notícias, às vezes? Eu escrevo, faço uma reportagem, né, do que eu escutei ali no jornal. E o que eu entendi, né, da notícia. Aí sempre no final eu escrevo o nome de um repórter ou uma repórter. Eu posso passar para sua irmã, Raíssa, e aí ela lê pra gente entender como que funciona. Aqui e aqui. Ela escreveu aqui em cima. É aqui que ela escreveu. Ah, doutor. Nesse lado. Uhum. Será que começamos pelo lado certo? Aham, agora sim. Agora sim. Era outra coisa que eu escrevi. Tá. Eu estou muito feliz nesta entrevista. Não, eu acho que tinha uma notícia sobre a Argentina.